O Blox Fruits é um jogo repleto de desafios, repleto de dificuldades, onde você consegue conquistar várias coisas, desde frutas, estilos de luta, até mesmo item. E esses itens, você precisa às vezes ralar muito para conseguir eles. Isso inclui espadas, frutas, enfim, tudo tem a sua dificuldade. Mas uma das coisas que todo mundo busca é os drops. Na verdade, os itens dropados pelos bosses ou até mesmo por compra. Sim, tem itens aqui no Blox Fruits que você consegue comprar. Mas hoje eu vou falar sobre um item específico que poucas pessoas conhecem sobre ele. Ou talvez você nem mesmo tenha visto. Basicamente aqui a gente consegue ter acesso a praticamente os itens que a gente tem, todos os itens, né? Todos os itens que existem na minha conta tá aqui nesse local. E só faltam exatamente dois itens para eu completar essa minha coleção. Um que por enquanto eu vou deixar em segredo e eu quero ver quem vai descobrir que item que tá faltando, então comenta aqui embaixo. E o outro é um item que pouquíssimas pessoas conhecem. Ele é um item que basicamente, mano, vai te surpreender. E a maneira de pegar ele é uma das mais difíceis no Blox Fruits. E para mostrar para vocês que poucas pessoas conhecem ele, eu vou perguntar agora pro Nicolas. E aí, Nicolas, tudo bem? Eu tô bem, você? Eu também tô ótimo. Ó, eu tenho uma pergunta para fazer para você. Você tem todos os itens do Blox Fruits na sua conta? Eu acho que sim. Na verdade, eu acho que tá faltando um. Não sei se é... Eu não sei. Eu fiz um vídeo pegando todos os itens. Agora, se eu realmente peguei, aí é uma pergunta. E qual você acha que tá faltando? Tem um que eu vi que parecia um capacete esquisitão, mas eu não sei se eu tenho. Eu acho que eu tenho, né? Eu acho que era esse, não lembro agora. Bom, mas ó, o seguinte, tem um item que basicamente poucas pessoas conhecem, que talvez você não saiba. Mas é um item que pouquíssimas pessoas conhecem e pouquíssimas pessoas, tipo assim, acha que é dessa... Na verdade, os que sabem o segredo entende o que eu vou falar agora. Mas quem não tem esse item acha que é dessa forma que pega. Você conhece esse boss que tá na minha frente? Conheço, o Elephant. Exatamente. Você pode ver que se você olhar bem pra ele, ele tem tipo uma espécie de um chifre saindo da boca, um negócio meio vermelho. Ah, tô vendo, tô vendo. Bom, e se eu te falar que tem como pegar esse item, você acredita? Ah, mas eu já derrotei ele muito, não tem. Então, é porque você não consegue derrotando ele. E pra você conseguir esse item, Nicolas, basta você fazer a missão desse cara aqui. E basicamente você vai aceitar, né, a missão e poder fazer essa missão. A missão dele é muito simples. Você precisa eliminar 5 jogadores, mas não pode ser num servidor privado. No caso, eu e você agora estamos num servidor privado e para isso acontecer, a gente precisa estar num servidor público. E para você que talvez já tenha feito essa missão, vai entender agora a dificuldade que acontece para você conseguir concluir. Basicamente, para você concluir essa missão, você precisa estar no servidor público e você falando com esse NPC, ele vai falar para você derrotar uma pessoa em específico. Na verdade, ele escolheu uma pessoa que no caso é o Xerec Emo 15. E para eu conseguir concluir essa missão, eu preciso derrotar esse cara. Só que aí que tá o negócio. Cadê ele? É uma coisa que a gente não sabe. O Nicolas tá até aqui comigo, então se eu fosse tentar, o que eu precisaria fazer? Eu precisaria ir ilha por ilha pra tentar descobrir ele. Na verdade, agora tem uma coisa que antes não tinha, né, que vai ajudar a gente, que é basicamente usar o cachecol do Katakuri, né, que já vai aumentar aí o campo de visão. E olha, eu tô vendo ele. Aparentemente, Nicolas, ele tá ali pra ilha inicial. Pera aí, deixa eu ver se ele tá lá mesmo. Eu acho que tá na ilha da Indra. Ele tá na ilha da Hidra. E o que que acontece? Existe a possibilidade de eu morrer pra ele. E esse que é o negócio que pega, porque você tem que encontrar a pessoa e você precisa derrotar ela no PVP. E não é toda vez que você vai conseguir. Além de que, tipo assim... Beleza, você pode até fazer isso, mas cara, eu acho muito chato você toda vez ficar, tipo, indo atrás de uma pessoa e atrapalhando. Eu não sou esse tipo de pessoa que gosta de ir ali e ficar tirando PVP com os outros. Agora, Nicolas, deixa eu te... Ah, você já mandou aliado aqui pra mim. Será que... Eita, pega! O que que os caras invocou aí? Olha, Nicolas, eu acabei de achar ele e ele parece ser um cara que tá bem bravo aqui, viu? Porque... Você é bravo. Olha, ele tá de Buda, Electric e coisa. Eu acho que vai dar ruim se eu atacar esse maluco aqui.
Ih, calma aí que eu tô chegando, que a gente derrota ele. Tá com o maior caçador de bounds. E ainda... Ah, ele me atacou aqui já, ó. Então, você que não começou o PVP, foi ele, derrota ele. É, eu tô aqui derrotando ele. Eu vou chegar com uma assistência. Ih, rapaz, ele não tá fazendo nada. Ué, então derrota e aproveita. Pera aí, eu não ativo... Ih, ele ativou a Buda. Nossa, será que eu... Só que sabe qual que é o B.O.? Eu tô com um estilo de luta ruim, tá ligado? Qual? Ah, você tá com o Fishman Cara TP1, né? Aham. E ele já ativou a Buda aqui, mano. Será que você tem que derrotar, né? Mas será que é como tu der dano? Não, ele já me derrotou. Esqueci de trocar meu estilo de luta. Mas é assim, gente. Felizmente, eu sou uma pessoa muito bonzinha, tá ligado? Então, às vezes, eu fico com um pouco de dó. E se eu tivesse aproveitado pra derrotar enquanto ele estivesse fazendo as coisas ali, talvez eu teria derrotado ele. E se eu tivesse trocado o estilo de luta. Mas meu intuito, no momento, não é esse. A minha ideia é o seguinte. Se eu vim aqui dentro do Blox Fruits e colocar a opção aqui de servidores e colocar ascendente, ele vai me mostrar os servidores públicos que tem menos pessoas. Então, a ideia é entrar no servidor público que tem menos quantidade de pessoas com um amigo seu. E olha, não vai se enganando não, porque quando você olhar lá aquele jeito do servidor, basicamente vai aparecer as pessoas que estão no primeiro mundo. Ou seja, não quer dizer que o terceiro mundo vai estar vazio. No caso aqui, a gente pegou um servidor que tem um pouquinho mais de pessoas. E ó, esse cara aqui, eu vou partir pra cima dele. Mas, Nicolas, adivinha quem que eu tenho que caçar? Eu. Exatamente. Então, ó, minha cobaia. Dá um sentezinho aí em mim, só pra... Dá pra falar que fez alguma coisa, né? Eita, frila. Cadê? Usa Cadê alguma coisa. Eu tô aqui, ó. Aí, ó. Adeus, João. Foi bom trabalhar com você, amigo. Ó, eu vou dar um TP lá pra longe, tá ligado? Cadê? Ah, pressionar minhas costas. Eu pensei que eu tinha que entrar. Aí, vai. Adeus, amigo. E pronto. Não. Dessa maneira, eu concluo a minha missão. E eu até ganho um título chamado Justice Seeker. E pra poder concluir esse item, eu preciso derrotar mais 5 vezes. Ou seja, eu preciso derrotar mais 5 jogadores. Eu posso ficar pegando a missão aqui várias vezes, né? É, só que, tipo assim, a gente, eu acho que agora que eu consegui, eu tenho que esperar um tempo pra daí poder pegar de novo. Então, assim, provavelmente deve ser uns 5 minutos até resetar, aí eu posso pegar ela de novo. Então eu vou ter que fazer isso por mais algumas vezes até eu conseguir as 5 kills. Uma das coisas que mais pega é que, basicamente, a gente não consegue, eu não consigo ter paz, porque tipo assim, tem pessoas que me reconhecem pela tag e fica vindo atrás de mim, e daí eu não consigo literalmente fazer nada, tá ligado? Toda hora alguém me desafia. E olha só quem apareceu de novo pra mim derrotar, Nicolas. Nossa, quem será? E bom, meu gente, grande amigo. Eu achei que talvez, tipo assim, não daria pra derrotar o Nicolas várias vezes. Tipo assim, achei que talvez isso não fosse funcionar. Mas, pelo que eu entendi, basicamente, basta eu fazer uma única coisa, trocar de servidor. Se a gente reentra no servidor, eu consegui derrotar ele de novo. Errou! Ó, PVP aqui, hein, galera. Nicolas tá tentando me solar, hein, mas eu sou muito... Nossa, não consigo, por quê? E pronto, mais uma missão concluída. E, assim... demora um tempinho pra voltar, tipo, não é tanto tempo, né? Mas demora um tempinho, tipo, se eu for tentar aqui de novo, mas não vai dar. Demora, tipo, um tempinho, como eu falei. Mas basta, tipo assim, você esperar uns 2-3 minutos, a missão já volta. E se você tentar de novo, ficar tentando reciclar o seu amigo, tipo, voltar com seu amigo, você não vai conseguir. Você precisa simplesmente relogar no servidor. E é complicadinho fazer essa missão, tá? Porque dependendo do server, tipo, o pessoal não te respeita. Por isso que eu tenho que sempre ter respeito com as pessoas. E eu não gosto de sair atacando todo mundo. Mas um dia eu ainda serei Bounty Hunter e eu terei que fazer isso. O Nicolas, se bem que o Nicolas fala que é Bounty Hunter, mas até hoje ele tá com a mesma quantidade de Bounty que eu. Eu finjo. Mas se você quiser, a gente faz a dupla do Bounty Hunter. Vai ser só a dupla do Gorp. O negócio é tão bom que funciona pra mim e pro Nicolas. Ele entra aqui e fica pegando a missão até sair eu. Então, tipo assim, ó, você pegou a missão, você vem aqui, ó, fala de novo, veio, apareceu ali, ó, até uma hora vai aparecer o Nifralas. E aí, meu amigo, pronto, adivinha o que tem que eu tenho que derrotar, Nicolas, adivinha. Adivinha também, hein? Bom, ó, será que dá pra gente... Nós dois morrer ao mesmo tempo? Ó,
Usa ataque até ficar com um pouquinho de vida só. Tá. Vai, me bate também, né? Aí, ó. Some. Eu tô com 6 mil ainda. Eu tô com 5 mil, vai. Some. Vou te dar um soco. Ai. Quanto de vida você tá? 1000 agora. Vai, me bate, que eu tô com 4. Quanto de vida você tá? Eu tô com 2000. Mil, me dá mais um soco, eu vou te dar um soco. Vou te dar outra. Habilidade aí. No já, hein? 3, 2, 1 e já! Ih, você foi lento. Ih. Tô aqui te esperando, vem logo. Contou? Não, contou, mas contou. Você contou? Aham, contou, contou, vai. Olha que eu não vou ter dó. Você não consegue, agora eu não vou deixar. Já deu pra mim, tá ligado? Bom, e é basicamente a gente ficou fazendo isso, tá, família? A gente fica entrando em servidores, é só esperar. E se eu for agora dar aquela olhadinha sagaz ali pra ver quantas vezes a gente conseguiu, você vai olhar aqui e simplesmente vai estar como? Vai estar como? Vai estar com o progresso de 3. Então, meu amigo, só mais 2 e a gente tá lá. Que demora um pouquinho? Demora. Mas no final das contas a gente consegue. Depois de ter, ó, derrotado 5 em vez, né? Solei o Nicolas ali muito fácil 5 vezes. Vocês podem ver que eu já tenho, né, as 5 kills. Eu posso continuar fazendo aquela missão ali quantas vezes eu quiser, tá? Mas pra você conseguir o item, você precisa só de 5 vezes. Depois disso, você vai vir aqui, ó, no Takomura, que é esse carinha aqui, ó. E dá-lhe da conversadinha com ele, saudações, conversar. E aí, então, ele vai falar que eu derrotei, né? E consegui. E, Nicolas, tá preparado, meu amigo? Tá preparado pra ver? Cadê? Cadê? Vai. Tome, tome, ó. Cadê? Aqui, ó. Nossa, João. Era você, então, o elefante. Que isso? Tá me chamando de gigante? Eita, rapaz, tem um hackzinho aqui. Deixa eu ver. Ah, eu já tenho também. Mas, ó, assim a gente consegue esse item. E, Nicolas, bora lá ver o que, que ele faz? Ah, é mesmo. Tem isso na especificação. Sim, fala sim. Fala aí, nerdzinho. Ó, ele, basicamente, ele... Entendo, esse acessório concede a você 50% de velocidade a mais na corrida, 12,5% mais dano em ataques corpo a corpo, 10% de defesa contra ataques corpo a corpo, 500 de energia e 250 de saúde. Mano, muito louco, velho. Ó, olha aqui, ó. Quer ver? O Web Pirulito nem sabe o que a gente tá gravando, vai aparecer no vídeo de hoje. Salve! Eu também quero aparecer. Calma aí. Deixa eu aparecer. Mas, Nicolas... Aí. Enfim. Bom, e dessa maneira, Nicolas, eu consegui o item que tanto faltava. E agora, tá faltando mais um. Só que, na verdade, eu descobri que tá faltando 2.